recebeu esse projeto, um ano e meio atrás, a gente convidou várias empresas para integrar o processo, a gente criou um processo de formação dos técnicos e gerentes das empresas em todos os temas de clientes, você pode imaginar, e uma outra via, que é essa que vocês estão fazendo aqui, de discussão para recomendação e construção de propostas de políticas públicas do Brasil, focadas em instrumentos econômicos, porque a gente acredita que uma agremiação, né, de organizações geradas pela Fundação Getúlio Vargas, que traga junto empresas, associações, diferentes interesses representados na sociedade, poderia ser porta-voz de uma ideia, de uma recomendação do governo federal, de diferentes instâncias, seja do Congresso Nacional, seja do Poder Executivo, uma recomendação para que a gente crie mecanismos para que se torne viável uma economia de baixo carbono, um Brasil competitivo no mercado internacional. Então, no fundo, a gente, quando a gente chamou o Cadu, que é um dos mais especializados em tal hoje, para nos ajudar a olhar para o processo industrial, o Cadu, na verdade, está nos ajudando muito mais do que o processo industrial. Está nos ajudando a olhar toda a problemática de clima e ver onde o processo industrial se encaixa. Mas acho que as recomendações que ele faz aqui de uma combinação de instrumentos econômicos, que me parece o que ele está dizendo, ela vai nos ajudar a levar uma recomendação maior de política pública. Por que política pública? Porque as empresas precisam, os setores precisam, para se organizar numa economia de baixo carbono, de um claro direcionamento, em termos de marco regulatório. Então, tem um marco internacional que está sendo a trancos e barrancos negociados no mundo da ONU, a gente acredita que o Brasil tem que ter seu marco regulatório nacional. A política nacional de clima não é suficiente, ela é só um grande direcionamento. Então, a gente vai ter que trabalhar vários capítulos dentro da política de clima. Um deles é o instrumento econômico, uma das questões-chave para isso acontecer. Daí a colocação do Luiz e o formato que a gente criou aqui, de tentar trazer contribuições nos diferentes setores, associações, segmentos da sociedade organizada, para que eles sejam incorporados nessas recomendações que a gente está fazendo. Isso significa que agora, na próxima hora e meia, vocês teriam que ter essas recomendações prontas. Isso aí demanda, às vezes, uma reflexão maior, vocês estão sendo expostos a esse conteúdo agora. Então acho que a gente, assim, aqui é um começo de uma conversa, eventualmente depois vocês levando isso para suas organizações, podem promover uma reflexão lá dentro, trazer de volta para nós. O que a gente está tentando é colher, com a boa vontade de vocês, que são todos voluntários aqui nesse processo, que a gente quer agradecer muito, colher recomendações que a gente possa incorporar no documento que vai ser, no final desse processo, encaminhado ao governo federal, nas suas diferentes instâncias. A gente deve entregar para o Congresso, em algum formato, em algum evento, entregar também para o governo federal. Mas o importante é ouvir todas as vozes que têm que vão ser no meio brasileiro.